Assiste no canal Hollywood. They're waiting for you. A maior história de amor, traição. My mercy has limits. E guerra. Is there no one else? Aqui. Ninguém está a salvo. Too late for prayer, priestess. Brad Pitt, Eric Bana e Orlando Bloom. Troia, domingo, dia 6 às 22 horas, no canal Hollywood.